Já avisei que vai dar merda isso. Não! Let's party! Go for broke! Perfect! You! Eu estou sentindo uma treta! Win! Hora do show, porra! Shimasete moral. It's showtime! Face it straight! Vem tranquilo! Se fodeu! Saiu da jaula, morto, pô! Se fodeu! 2000 anos depois. Showtime! Anushimasete morau. Get ready, fire! Fun it up! Go for it, man! Achou que eu tava brincando? Puta merda, você é zoeiro mesmo, hein, cara? Você manja da zoeira, hein? Vem tranquilo! Todo mundo morreu! Acabou. Anushimasete morau. It's showtime! Face it straight! Puta merda, você é dinheiro mesmo, hein, cara? Você manja da dinheiro, hein? Saiu da jaula, morto, porra! Fatality. Anushimasete morau. It's showtime! Face it straight! Interrompemos nossa programação normal para transmitir o horário eleitoral gratuito. Ah! Esse meu grito, eleitor, representa a sua insatisfação com relação à segurança, à educação e à saúde em Piracicaba. Por isso eu lhe pergunto, e agora quem poderá nos defender? Eu, Chapolin! Pela defesa dos motoboys, das domésticas, do pequeno aprendiz. Desempregado com mais de 40 anos. Walter Chapolin, 17017. O homem que poderá te defender. Pense no teu ego, vote Galo Cego. Teu amigo Jussi, o único vereador que vai tirar o olho. E você? Jussi, 36888. É mesmo, é? Morre, porra! Que fodeu! Anushimasete morau. Você manja da zoeira. Anushimasete morau. It's showtime! Face it straight! Anushimasete morau. It's showtime! Face it straight!
cavalo morto, porra! Se fodeu! Anushimasetemorau. Let's party! Go for broke! Não consegue, né? Show you the gun! Perfect! You win! Receba! Aqui é o cara da luva de predeiro! Você! Puta merda, você é um joelho mesmo, hein, cara? Você manda da joelha, hein? Vem tranquilo! Vem a pomada aqui, não. Seu ferroelo! Seus orelhinhos! Anushimasetemorau. Hey, come on! Stand up! Face it straight! Caralho da jaula, morto, porra! Vem afobado aqui não. Vai morrer. Caralho, maluco, é brabo. Puta! Vai morrer. Achou que eu tava brincando? E quem disse que isso é problema meu? Faleceu. Morri!